Can you give me a kiss? Might not wake up tomorrow. Um reformado decide homenagear a sua falecida mulher, entrando no coro do qual ela fazia parte. He's a puffed up pigeon. I think Marion would be very pleased you're here. Tell her I need my baby. Oh, uma canção para ti. Quinta, 9 de outubro, às 22h30, no TVC3 HD.